aí, galera, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal M Clash. Quero mandar um abraço para o Matheus Vaz Domines, também um salve para o Isaac Silva e para o João Vitor. Isaac Silva e João Vitor estão sempre no canal. Muito obrigado pelo apoio de vocês, meus irmãos. Desejo para vocês coisas que os olhos não viram, nem os ouvidos ouviram, nem o coração humano jamais imaginou. Tais são os bens que Deus tem preparado para aqueles que o amam. 1 Coríntios 2:9. É isso que eu desejo para vocês. Meus irmãos, let's play. Uau, partida pegada, hein, molecada? Dos dois lados, né? Violência por parte dos jogadores. Que isso? Nunca deixem de coletar, galera, porque coletando, se você não coletar, você não consegue pegar a próxima recompensa, tá? Você vai jogando com a carta e não vai acumulando. Então, nunca deixem de pegar. Hogbait double barril. O bicho vai pegar, galera. Thank you.
Porque no meu espírito não pulou na princesa dele. Pulou, mas não pegou ela, né? Fazer ativação de torre. Na manhinha do gato. Não entendi esse barril dele aqui, que ele jogou agora. Além dele jogar lá longe, a torre do rei tá ativada. Ainda a torre da esquerda que ele tinha que atacar, não era da direita, né? Não entendi muito bem não, o que ele quis fazer. Bom, de qualquer maneira, trazer umas batalhas aí com vocês rapidamente. Objetivo cumprido, é isso. Logbait 2.9, quem curte já sabe o que fazer. Senta o dedo no like, compartilha o vídeo. Quem não é inscrito, se inscreve. Ativem o sininho para não perder nenhum vídeo do canal. Vocês ativem o sininho, vai lá e dá um clique em todos. Porque aí toda vez que o M postar um vídeo, já sai para vocês. Ah, o Matheus Vaz Domines, ele pediu para mim gravar um vídeo usando Spark level 16. Só que, Matheus, eu não tenho Spark upada. Então, para mim jogar na ladder com uma carta sem estar upada, não vai vingar. Outra que eu não vou conseguir chegar com ela no 16, né? Mas é isso, basicamente é isso. É isso aí, no próximo vídeo a gente se vê. Fiquem bem, se cuidem, estejam todos com Deus. Tchau.